Muito bom poder estar presente, realizar essa tour com os caras, porque quando fomos para a Europa a gente foi muito bem recepcionado lá, eles fizeram o maior corre também para poder nos ajudar em tudo, entendeu? Todos os dias, não é fácil você estar com várias pessoas em vários lugares, ocupando o mesmo espaço, dividindo o espaço. E realmente, cara, é alguma coisa que não é fácil lidar, e eles tiraram de letra, foi muito bom. Yeah.
Bye, guys. Bye, guys. Bye, Arrivederci. Caralho. É nóis, você é você. Obrigado, hein? Falou, velho. Se sempre mano. Nós irmão. Falou, mais uma falou. Vez aí, mano. I love you guys. I love you guys. I love you guys. The sad thing is, since now I have no wife, man. But you have butter. Yeah.